hoje? Muito bem, hoje é quarta-feira, dia 14 de abril de 2021. Vamos agradecer a Deus pela nossa vida e que Ele nos abençoe a cada dia. Bem alegres, vamos cantar bem felizes. Se és feliz, quero te ver bater as mãos. Se és feliz, quero te ver bater as mãos. Se és feliz pra eu poder acreditar. Se és feliz, quero te ver bater as mãos. Se és feliz, quero te ver bater o pé. Se és feliz, quero te ver bater o pé. Se és feliz pra eu poder acreditar. Se és feliz, quero te ver bater o pé. Se és feliz, quero te ver a gargalhar. Ah, ah. Se és feliz, quero te ver a gargalhar. Ah, ah. Se és feliz pra eu poder acreditar. Se és feliz, quero te ver a gargalhar. Ah, ah. Bater as mãos, bater o pé, a gargalhar. Ah, ah. Nossa aulinha hoje é natureza. Hoje vamos estudar sobre o olfato. O que é olfato, tia? Olfato é a parte do nosso corpo que sentimos o cheiro das coisas, o cheiro dos objetos. Olha, o nosso olfato funciona através do nosso nariz. Isso mesmo. Então, é através do nosso nariz que sentimos o cheiro das coisas. O cheiro do perfume, certo? O cheiro do bolo, o cheiro da comida. Então, o cheirinho do café. E também existem os cheiros diferentes, como o cheiro da fumaça, o cheiro do lixo, o cheiro de um sapato sujo, certo? Então, tem diversos tipos de cheiro e que nós sentimos através do olfato, que é o nosso nariz, certo? Então, hoje, nossa atividade vai ser no nosso livro, na página 42 e 43. E também vai ter uma atividade complementar num caderno, certo? Uma atividade de linguagem. Vamos lá, todo mundo agora abrindo o livro na página 42. Vamos lá, turminha? Encontraram a página 42? Ok. Observe as figuras abaixo. Você já sentiu o cheiro destes elementos que esses elementos têm? Pinte aquilo que você acha que tem cheiro bom. Então, você vai observar os elementos e o que você acha que tem cheiro bom, você vai pintar, certo? Passe para a página 43. Ouça com atenção. O pai de Ana quer que ela adivinhe que fruta ele está segurando. Sem que ela veja. Veja que os olhos dela estão tampados. Ou pegue num alimento. Contorne a parte do corpo que Ana vai usar para descobrir que fruta é essa. Então, vocês vão contornar a parte do corpo da Ana, que ela está sentindo o quê? O cheiro, né? O cheiro dessa fruta, certo? Então, atividade de linguagem no caderno, viu? O caderno está na escola, vocês podem pegar lá. O livro também, se tiver na escola, pode pegar lá. Se não tiver, se tiver com você, você já faça logo a atividade do livro, certo? Então, por hoje é só. Cheiro da tia. Até amanhã.